Ah!
Fiz o que eu vejo, quase ninguém vê. E eu sei que você sabe, quase sem querer. Eu vejo o mesmo que você. Mas não!
era menos uma vez. Dei de volta todo mundo que entreguei ontem. Consegui me convencer que era prova de amizade. Só que me levasse embora até o que não tinha. Que era menos uma vez. Esquecer que acreditei que era por brincadeira. De se importava sempre o plano de chão. Explicar o que ninguém consegue entender. Que aconteceu ainda está por vir. E o futuro não é mais como era antigamente. Me dera menos uma vez provar que quem tem mais do que precisa ter. Quase sempre se convence que não tem o bastante. Fala demais por não ter nada a dizer. Me dera menos uma vez que o mais simples fosse visto como mais importante. Mas nos deram espelhos e vimos um mundo doente. Quem me deram menos uma vez entender como só Deus ao mesmo tempo é três. Esse mesmo Deus mandou por vocês. Sua maldade então me deixaram Deus tão triste. Eu quis ouvir dessa vez sozinho. Só você que me entende. E isso ao fim é só você que tem a vida feliz de insistir. Essa saudade que eu sinto eu ainda não vi.
sujeira pra todo lado. Ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro. Da Fluminense, Mato Grosso, Minas Gerais e no Nordeste, tudo em paz. Na parte eu descanso, mas o sangue anda solto, manchando os papéis, documentos fiéis ao descanso do patrão. Atrás do país, a gente sabe, tá todo mundo de saco cheio, não é isso? Gente falando merda o dia inteiro, eu já tô de saco cheio. Só que agora a gente vai cantar uma música de amor, feita por um casal de amigos nossos, casal gente fina. Irá dizer, não existe razão nas coisas feitas pelo coração. Quem irá dizer que não existe razão? O Eduardo abriu os olhos, mas não quis se levantar. Ficou deitado, viu que horas eram. Enquanto Mônica tomava um conhaque no outro canto da cidade, como eles disseram. Eduardo e Mônica um dia se encontraram sem querer e conversaram muito mesmo pra tentar se conhecer. Carinha do cursinho do Eduardo que diz: tem uma festa legal, a gente quer se divertir. Festa estranha com gente esquisita, eu não tô legal. Não aguento mais bonita e a Mônica riu de saber tudo, mas foi o vozinho que tentava impressionar. E o Eduardo meio tosse só pensava em ir pra casa quase duas, eu vou me ferrar. Eduardo e Mônica tocaram o telefone, depois telefonaram e decidiram se encontrar. O Eduardo sugeriu uma lanchonete, mas a Mônica queria ver o filme do Godard.
se encontraram então no parque da cidade. A Mônica de moto, o Eduardo de camelo. O Eduardo achou estranho, é melhor não comentar, mas a menina tinha tinta no cabelo. Eduardo e Mônica era nada parecido. Ela era de Leão e ele tinha 16. Fazia medicina e falava alemão. Ele ainda era língua de inglês. Ela gostava do Bandeira e do Bauhaus, Magói, do Mutante, de Caetano e de Rambo. E Eduardo gostava de novela e jogava futebol de botão com seu avô. Ela falava coisas sobre o Planalto Central, também magia e meditação. E o Eduardo ainda tava no esquema de escola, cinema, clube e televisão. E mesmo com tudo diferente, veio mesmo de repente uma vontade de se ver. E os dois se encontravam todo dia e a vontade crescia como tinha de ser. Eduardo e Mônica fizeram a natação, fotografia de autocampeonato e foram viajar. Mônica explicava pro Eduardo coisas sobre o céu, a terra, a água e o ar. Ele aprendeu a perder, deixou o cabelo crescer e decidiu trabalhar. Ah, não! E assim formou no mesmo mês que ele passou no vestibular. E os dois comemoraram juntos e também brigaram juntos muitas vezes depois. Todo mundo diz que ele completa ela e vice-versa, que nem feijão com arroz. Construíram uma casa há 2 anos atrás, mais ou menos quando gêmeos vieram. Batalharam grande, seguraram geral, a barra mais pesada que tiveram. Eduardo e Mônica voltaram pra Brasília e a nossa amizade dá saudade do verão. Nessas férias não vão viajar. Existe razão nas coisas feitas pelo coração. E quem irá dizer que não existe razão? Então, João Rock, agora seguindo, a gente aqui comemorando os 30 anos do 2 e do Que País É Esse? Agora, uma canção do Que País É Esse? Vocês estão prontos? São 9 minutos, ok? Tinha medo de estar jogando Santo Cristo, era o que tudo dizia quando ele se perdeu. Deixou pra trás todo o marasmo da fazenda, só pra sentir no seu sangue o ódio que Jesus lhe deu. Quando criança só pensava em ser bandido ainda, mas quando com um tiro de soldado o pai morreu. Era o terror da cercania onde morava e na escola até o professor com ele aprendeu. Ia pra igreja só pra roubar o dinheiro que as velhinhas colocavam na caixinha do altar. Sentia mesmo que era mesmo diferente, sentia que aquilo ali não era o seu lugar. Ele queria sair para ver o mar, as coisas que ele via na televisão.
Juntou dinheiro para poder viajar. Escolha a própria, escolheu a solidão. Comia todas as menininhas da cidade, de tanto brincar de médico, e era professor. Aos 15 foi mandado pro reformatório, onde aumentou seu ódio diante de tanto terror. Não entendia como a vida funcionava, discriminação por causa de sua classe, sua cor. Ficou cansado de tentar achar a resposta, comprou uma passagem, foi direto a Salvador. E lá chegando foi tomar um cafezinho, encontrou um boiadeiro com quem foi falar. O boiadeiro tinha uma passagem, ia perder a viagem, mas João foi lhe salvar. Disse a ele, estou indo pra Brasília, esse país lugar melhor não há. Tô precisando visitar minha filha, eu fico aqui, você vai no meu lugar. E o João aceitou sua proposta e num ônibus entrou no Planalto Central. Ele ficou bestificado com a cidade, saindo da rodoviária, viu as luzes de Natal. Meu Deus, mas que cidade linda! No ano novo eu começo a trabalhar, cortar madeira, aprendiz de carpinteiro, ganhava 100 mil por mês em Taguatinga. Na sexta-feira ia pra zona da cidade, gasta todo o seu dinheiro de rapaz trabalhador. E conhecia muita gente interessante, até um desse bastardo do seu bisavô. Um peruano que vivia na Bolívia, muitas coisas trazia de lá. Seu nome era Pablo, ele dizia que o negócio ele ia começar. E o Santo Cristo até a morte trabalhava, mas o dinheiro não dava pra ele se alimentar. Eu via 7 horas um noticiário que sempre dizia que seu ministro ia ajudar. Mas ele não queria mais conversa e decidiu que como Paulo ele ia se virar. Ela morou mais uma vez seu plano santo, sem ser crucificada, a plantação foi começar. Vamos lá, os malucos da cidade, isso merda não dá. E João do Santo Cristo ficou rico e acabou com todos os traficantes dali. Fez amigos, frequentava na norte, ia pra festa de rock pra se libertar. Mas de repente soube uma má influência, dos bozinhos da cidade começou a roubar. Já no primeiro jogo ele dançou, pro inferno ele foi pela primeira vez. Violência e subiu do seu corpo, vocês vão ver, eu vou pegar vocês. Uma menina e de todos seus pecados ele se arrependeu. Maria Lúcia era uma menina linda e o coração dele pra ela o Santo Cristo prometeu. Ele dizia que queria se casar, carpinteiro ele voltou a ser. Maria Lúcia, pra sempre eu vou te amar, e um filho com você eu quero ter. Se um dia vem na porta um senhor de alta classe com dinheiro na mão, e ele faz uma proposta indecorosa, diz que espera uma resposta de João. Não bota bomba em boca de jornal, nem em colégio de criança, se eu não faço não. E levantei o general de 10 estrelas que fica atrás da mesa com o cu na mão. E você pode sair da minha casa, nunca brinque com um peixe de ascendente escorpião. Mas antes de sair com ódio no olhar, o velho disse: você perdeu a sua vida, meu irmão. Você perdeu a sua vida, meu irmão. Você perdeu a sua vida, meu irmão. Essas palavras vão entrar no coração, eu vou sofrer as consequências como um cão. Não é que Santo Cristo estava certo, seu futuro era incerto e ele não foi trabalhar. Sem bebedor no meio da bebedeira, descobriu que tinha outro trabalhando em seu lugar. Falou com Pablo que queria um parceiro, também tinha dinheiro e queria se amar. Pablo trazia o contrabando da Bolívia e Santo Cristo revendia em Planaltina. Mas acontece que um tal de Jeremias, traficante de renome, apareceu por lá. Ficou sabendo dos planos de Santo Cristo e decidiu que com João ele ia acabar. Mas Pablo trouxe o Paulo 22, Jeremias já sabia atirar. E decidiu usar água só depois que Jeremias começasse a brigar. Jeremias, maconheiro, sem vergonha, organizou a roconha, fez todo mundo dançar. Desregimava mocinhas inocentes, se dizia que era crente, mas não sabia rezar. E o Santo Cristo, a mulher,
viola de 14, que é pra lá que eu vou. E você pode escolher duas armas que eu acabo mesmo com você ser pouco traidor. E mato também Maria Lúcia, aquela filha da puta pra quem jurei o meu amor. E o Santo Cristo não sabe o que fazer quando vi o repórter da televisão dando notícia do duelo na TV, dizendo a hora, o local e a razão. No sábado então, duas horas, todo o povo sem demora foi lá só pra assistir. Um homem que atirava pelas costas acertou o Santo Cristo, começou a sorrir. Sentindo o sangue na garganta, João olhou pras bandeirinhas e pro povo aplaudir. Olhou pro sorveteiro, pras câmeras e a gente de TV que filmava tudo ali. E se lembrou de quando era uma criança e de tudo que viveu até ali. E decidiu entrar de vez naquela dança que havia construído, eu sei que estou aqui. E só secou seus olhos e então Maria Lúcia lhe reconheceu. Ela trazia o Chester 22, a arma que seu primo Pablo lhe deu. Jeremias, eu sou homem, coisa que você não é. Eu não atiro pelas costas, não. Olha pra cá, filha da puta, sem vergonha. Dá uma olhada no meu sangue, vem sentir o teu perdão. Eu sinto Cristo com a Chester 22, dos 5 tiros no bandido traidor. Maria Lúcia se arrependeu depois e morreu junto com João, seu protetor. O povo declarava que João do Santo Cristo era santo porque sabia morrer. E a alta burguesia da cidade não acreditou na história que eles viram na TV. João não conseguiu o que queria quando veio pra Brasília com o diabo ter. Ele queria era falar pro presidente pra ajudar toda essa gente que só faz. Mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Todos os dias antes de dormir, lembro e esqueço como foi o dia. Sempre em frente. Não temos tempo a perder. Nosso suor sagrado é bem mais belo que esse sangue amargo e tão sério. E seu selvagem, seu
Paixão é
tem um poço, mas a água é muito limpa. Viva Renato Russo! Eu não pertenço a você. Não leve pro mundo assim, que você vai me entender. Eu posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Vocês! Da nossa própria criação. Serão noites inteiras, talvez com medo da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução, para que esse nosso egoísmo não destrua nosso coração. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Eu acho que não. Será que vamos conseguir vencer? Humana, a estupidez de todas as nações, o meu país, sua costa de assassinos, covardes, milicianos e ladrões. Vamos celebrar a estupidez do povo, nossa polícia e televisão. Vamos celebrar esse governo e esse estado que não é nação. Celebrar a juventude sem escola, as crianças mortas. Celebrar nossa desunião. Vamos celebrar Eros e Tânatos, Persephone e Hades. Vamos celebrar nossa tristeza. Vamos celebrar nossa vaidade. Hacker aqui. Hacker aqui. Hacker aqui. Vamos comemorar como idiotas. A cada fevereiro feriado. Todos os mortos nas estradas. Os mortos por falta de hospitais. Vamos celebrar nossa justiça. A ganância e a difamação. Vamos celebrar os preconceitos, o fato dos analfabetos. Comemorar a água podre, todos os impostos, queimadas, mentiras e sequestros. Nosso castelo de cartas marcadas, trabalho escravo, nosso pequeno universo. Toda hipocrisia, toda afetação, todo roubo, toda indiferença. Vamos celebrar epidemias, é a festa da torcida campeã. Vamos celebrar a fome,
maldade. Vamos machucar o coração. Vamos celebrar nossa bandeira, nosso passado de absurdos gloriosos. Tudo que é gratuito e feio, tudo que é normal. Vamos cantar juntos o hino nacional. A lágrima é verdadeira. Vamos celebrar nossa saudade e comemorar a nossa intolerância e incompreensão. Vamos celebrar a violência e esquecer da nossa gente que trabalhou honestamente a vida inteira e agora não tem mais direito a nada. Vamos celebrar a aberração de toda a nossa falta de bom senso, nosso descaso por educação. Vamos celebrar o horror de tudo isso com festa, velório, caixão. Tá tudo morto e enterrado agora já. Aqui também podemos celebrar a estupidez de quem cantou essa canção. Venha, meu coração está com pressa, quando a esperança está dispersa, só a verdade liberta. Chega de maldade e ilusão. Venha, chegando a primavera, nosso futuro recomeça. Vai ficar pra sempre.